sou o Biel. Só vem, moleque! Tá começando mais um vídeo. E bom, gente, no vídeo de hoje, galera, é um... Como vocês tanto gostam, cara! Hoje eu vim trazer desafios para vocês que são fãs de desafio e que são fãs do Biel Demorou. Então, gente, é o seguinte. O desafio de hoje vai ser quem ficar mais tempo na chamada de vídeo ganha. E o prêmio será nada mais, nada menos do que mil reais, galera. Sim, R$1.000, gente. Eu não tenho R$1.000 agora. Eu também. Até porque estamos de quarentena, a gente não pode sair de casa. Eu tô aqui no meu quarto, na minha mesa bagunçada. Inclusive, eu acabei mesmo de fazer uma live jogando na minha Twitch. Pra quem não sabe, eu comecei a fazer lives na Twitch TV. twitch.tv/BielValadares, me segue lá, que tá tendo live todos os dias de vários jogos incríveis. E eu jogo também com vocês, galera. Então não percam mais uma live por nada. Eu sempre aviso lá no meu Instagram, que tá aparecendo aqui na tela pra vocês, então me siga lá, @BielValadares. E também já se inscreve no canal aqui embaixo, que estamos chegando a 800 mil inscritos aqui no canal. Deixa muito like também, muito like é muito importante. Vamos tentar bater a meta de 5 mil likes nesse vídeo, demorou? É muito importante, então já deixa o like aí, vamos que vamos. Hoje o vídeo é com ela. Tem muito tempo que eu não gravo um videozinho com ela. Vocês perguntam direto nos comentários: cadê ela? Cadê ela? Quem não sei o que? Ela está aqui pra poder gravar vídeo hoje. A gente não tava gravando vídeo junto por conta da pandemia. Mas, por entretanto, todavia, nós achamos uma forma de gravarmos juntos novamente, que é através da nossa ligação por Vizio. Então estamos ligando aqui pra ela. Diretamente da casa dela, depois de tanto tempo sem conversar. Bom? Tudo ótimo. Quanto tempo? Tudo bem também? Quanto tempo? Eu estou com saudade de você, cara. Estou com muita saudade. Eu também estou com saudade de você. Você sumiu. As pessoas estão perguntando: cadê a Naila? Cadê ela? Ela tá aí, gente. De quarentena. De quarentena. Depois de tanto tempo, mas ela está aí de volta no carro. Naila, é o seguinte, ó, eu tenho um desafio muito legal pra você hoje. O vídeo de hoje, Naila, é o seguinte: quem ficar mais tempo na chamada de vídeo ganha simplesmente R$1.000. Interessante, né? Gostei, acho que você vai perder. O quê? Que? Uhum. Que isso? Que perder? Eu sou um dos melhores jogadores de desafios aqui do canal, você sabe disso? Você sempre ganha, né? É porque eu sou muito bom, né, cara? Vamos ver quem vai ganhar hoje. Vamos então? Aperta de mão virtual. Tá valendo, a partir de agora, quem desligar a chamada perde simplesmente R$1.000, cara. R$1.000 é muito dinheiro. Internet não vai cair, minha filha. Eu pensei em tudo. Eu pensei em bateria, pensei em internet. Você carregou seu celular? Não, né? Tá carregado. Tá carregado? Tá quantos por cento? Eu tenho 3. 70, né? Pois é. Eu tô com 59. Eu posso carregar o telefone se eu quiser. Eu vou ficar mais tempo na chamada. Então vamos ficar aqui na chamada, gente. Já ficar aqui conversando um pouquinho. Vai, me conta as fofocas, minha filha. E daqui a pouco eu volto com vocês, viu? Fala, conta. Quem está namorando mesmo? Bom, gente, eu vim aqui pra baixo agora porque bateu uma fomezinha, né? E eu tô indo chamada com a Naila aqui até agora. E se eu for dormir na chamada? Não, você pode dormir. O questão é quem fica mais tempo na chamada. Se eu dormir, não vai desligar. Mas aí, no caso, eu posso falar que caiu a chamada e você que desligou. Tá vendo minha estratégia? Ah, eu contei minha estratégia. Tá, deixa eu comer, que eu tô com muita fome. Muita fome. Deixa eu posicionar meu celular aqui no cantinho. Enquanto a Naila tava chamada, vocês estão vendo ela aí na tela. Eu tô pensando em comer uma fruta, que fruta é muito bom e eu sinto falta. Que kiwi? Por que kiwi? Não, kiwi é uma fruta boa, mas eu sei lá, eu quero comer uma banana. Tá com fome, não? Não, acabei de comer pipoca. Meu problema é estar de dieta, senão estaria comendo pipoca também. Vou acabar de comer uma banana aqui e já volto com vocês. Ai, gente, cheguei no meu quarto e, nossa, tô com preguiça de estar ali. Eu vou sentar aqui no chão mesmo pra poder continuar conversando com a Naila. Ai, meu jeito tá um pouco machucado que eu caí, mas tá bom. Ai, agora eu não sei o que eu faço. Problemas com os óculos, olha só. Meu Deus do céu, que coisa horrível. Ó, tô ficando cansado também já, viu? Meu, minha mãe tá me chamando. Ela tá assim... Não, calma aí, deixa eu... ver aqui. Filho, tá podendo falar? Estou, mãe. O que aconteceu? Ela me ligou duas vezes. E você não atendeu? Bom. Já sabe que chamada é perdida de mãe é complicado, né? Não, velho. Acho que não. Sabe o que ela acabou de mandar pra mim? Pode te ligar? Não. Não posso, mãe. Mãe, não posso. Como é que
Eu vou falar, mãe, não posso. O que eu posso fazer? Eu vou falar, mãe, não posso. Cara, vai lá. Não, não vou, não. É rapidinho. Dá vontade de colocar ela aqui na chamada. Mas dá pra pôr mais alguém no Facebook? Dá. Ai, não sei o que eu faço. Eu acho que eu... Não sei o que eu faço. Ai, não sei o que eu faço. Mano, não, velho. Não dá pra poder atender. Não dá pra atender. Ah, tá me ligando. Mano, ela tá me ligando. Olha aqui. Eu não vou atender. Não desligou a chamada pra Naila. Eu não vou atender. Porque isso não vai finalizar. Não posso. Vou recusar. Eu vou recusar. Vou mandar mensagem e falar assim: mãe, não posso. Estou gravando a tela do celular. Calma, deixa eu voltar a gravar a tela do celular. Vou colocar pra gravar de novo, gente. Ó, não tô mentindo. Ainda tô em chamada, ó. Tá vendo? Voltou a gravar agora, ó. Não vou atender agora. Tô em chamada. Não, não, nossa, eu não quero perder. Eu não posso perder, Naila. Eu acho que minha mãe tá em casa. Ué, então vai lá nela, hein? É, eu acho que eu vou lá nela. É mais fácil. Pra ganhar. Eu tô te dando dica pra ganhar. Atender ela? Não, eu falei pra você. Eu vou lá. É mais fácil. Assim eu não perco. Vê? Mãe? Mãe? Ela tá em casa, eu tô indo aí já. Ela tá em casa, ela me respondeu. Vou lá nela, vou lá nela. Vou colocar meu telefone aqui e a câmera aqui, tá vendo? E assim eu já volto. Já volto. Gente, sério, eu preciso bolar algum estratégia pra ganhar. Eu tenho que ganhar, de verdade. Eu não sei o que fazer, mas eu vou arrumar alguma coisa. Só espero ele voltar. E voltei, voltei. Ela tava em casa mesmo. Muito mais fácil. Claro. Claro que. Nada. Eu voltei. Ainda tô na competição. Não perdi. Daqui a pouco eu preciso tomar banho. Ó, a outra já tá toda cansada já. Vai perder. Vai perder o desafio. Vai sim. Vai perder. É, galera. Já tá ficando um pouco tarde e tá na hora de eu tomar banho, cara. Eu estou precisando muito, muito mesmo tomar banho. Só que como é que eu vou tomar banho no FaceTime com a Naila? Deixa eu tentar achar um jeito aqui de tomar banho, sei lá. Enfim, eu acho que vou deixar a câmera virada pra lá. E pra você ver que eu não tô saindo com esse time, nem ninguém ver, já tá gravando a tela aqui mesmo. Eu vou deixar a câmera posicionada assim, ó, perto dos shampoos, tá vendo? Aí, sei lá. Agora vocês estão me vendo só aqui, ó. Vou tomar banho. Olha, vou virar a câmera. Pronto. Agora você não olha. Uma hora depois. Gente, já tá muito tarde. Muito tarde mesmo. Eu tô muito cansado. Mas a gente tá aqui até agora. Já até tirou o óculos, ó, de preguiça. Né, né? Uhum. E eu preciso dormir, velho. Eu quero dormir. Ué, pode dormir. Desliga aí, ué. Não, não vou desligar. Ai, eu preciso dormir também, gente. Eu tô muito cansado. Eu tenho compromisso amanhã. Vai dormir, então. Eu vou dormir, mas eu não vou desligar. Você vai dormir aí comigo. Mas deve enxergar alguma coisa. Alexa, apague as luzes. Olha que legal, gente. Ó. Sumiu! Tá vendo? Agora, só que agora não dá pra enxergar nada, só a Naila ali, tá vendo? Enfim, não, acho que vou deixar a luz da Alexa acesa. Alexa, acenda as luzes. Aí eu vou deixar branco. Alexa, troca a cor da luz pra branco. Aí, tá vendo? Fica mais fácil. Aí eu vou deixar aqui vocês aqui. E, gente, boa noite. Naila, boa noite também, viu? Boa noite. Não, velho, não acredito nisso, mano. Não, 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 não. Velho, não tô acreditando, gente. Olha aqui, velho. A minha bateria acabou. Eu não tô acreditando nisso. Eu perdi o desafio. Eu perdi. Minha bateria do celular desligou. A Naila ganhou, velho. Não acredito nisso, mano. Nossa, eu perdi R$1.000. Eu quero voltar a dormir, gente. Sério, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu não vou conseguir falar com a Naila agora porque desligou. Meu celular simplesmente desligou. Eu não vou colocar pra carregar agora. Eu quero dormir, cara. Tá muito tarde. Enfim, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o like. Se inscrever no canal aqui embaixo. Me seguir lá na minha Twitch TV, que tá aqui no primeiro link da descrição. No meu Instagram também. E é isso, gente. Um beijo pra vocês. Tamo junto. Só vai, moleque.